Oi, galera, esse é mais um vídeo do Daniel. Então a gente... Peraí, mostra pra galera. Fire. Peraí que o Pedro tá passando. Pedro. Vai brincar com o irmão? Eu não quero brincar com o irmão. Pode brincar com a gente. Porque senão esse game vai ter que ficar 3 anos no hospital. Com uma queimadura de terceiro lugar. Pai, cuidado com o focinho aqui. Então, vai acender, mas aí não vai pegar fogo assim não, filho. É, palito tá seco e eu ainda consegui já pegar Vai fogo. então, vai. Daniel, pega folhas secas. Tá bom, vou pegar as folhas secas. Pega as mais sequinhas. Tá bom. Até crocante. Até parece uma chips estragada de 1812. Meu Deus, eu Aí não exagerei. tem folha seca, Daniel. Aí não tem folha seca. Acho que tem folha seca. Então tá bom. Acho que tem folha seca. Não tem folha seca por aqui. Vou tentar. Tá bom. Já sei. Olha, uma mariposa. Eu tô achando elas mais sequinhas, mas elas são totalmente secas. Mas, cara, o problema é que choveu. Emanuel, choveu. O que acontece? Acontece que agora, sabe o que aconteceu? As folhas nem são secas, elas estão molhadas. Ele tem uma vela embaixo do canto da cama. Manuel! Tem um pedaço do colchão. Emanuel! Vai tirar isso? Lá atrás. Emanuel, Lá atrás. é que as folhas estão, como falei, molhadas. Oh my gosh, it's more my zone. Oh my gosh, it's more my own. Oh my gosh, it's more my own. Cobrando. Vai dar bem. Que estão secas. Agora estão molhadas. Nossa, que fire. Tá gravando? Tô gravando. Fire. Primeiro fire mostrado. Cara, Ok. não dá mais pra fazer com isso não. Por quê? Por causa que já fez fogo aqui nessas duas partes. Vixe, deu... Desculpa! Ainda bem que tem ainda muito palito. Palito, desculpa. Fui. Palito foi Eu embora. achei o palito perfeito com uma tocha. Deixa eu ver. Oh! É larguinho, rapaz. Primeiro fire mostrado no meu canal. Primeiro fire. Não, segundo, por causa do sol que eu fiz lá. Aquele vídeo. Os 2 sóis. Pai, palito Oh, my. pega fogo, né? Você tá molhado, filho. Ó. Ai, Esse tá ai, molhado. ai. Ô, na fala, sacaba. Não consegue sentir não, filho? Ai, ai, ai. Ô, na fala, sacaba. Ana, sacaba. Ai, ai, ai. Ana, bala, sacaba. Ai, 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 sacaba. Ai, ai, O ai. que você tá fazendo? Sei lá. Um tico-tico de siga. Eu já fiquei tonta agora. Pedro. Cara, por que a gente tá botando fogo aqui? Ah, Se viu? Só botar fogo no papel. Pior que é verdade. Quarto fire mostrado no meu canal. Tá queimando. É a primeira tocha mostrada no canal. Agora a primeira tocha. Oh my god. Parei que a gente tá... Cuidado. Caraca, cara. Tá quentinho aqui. E tá iluminando muito. É. Oh my god. It's more my own. Será que it's more my own uma palavra? Pode ser. Vai. Time. Não é só. Cara, por que tu não põe o fogo direito? Ah. E vai morrer. Isso deve estar. Esse fogo. Mano, tá se mexendo! Que Galera, coisa mais da hora! galera, fogo vivo. Pega aquela colher de pedreiro. Aí esses foguinhos ficam se Pega mexendo, aquela aí dá colher de bagulhinhazinha. Eu vou Você, ver, vai Curi, pega pra mim, sumindo, faz um negócio. sumindo, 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 sumindo. E
Isso mesmo, isso mesmo. Liga aqui no teu irmão. Acabou o papel! Liga no seu irmão. Acabou o papel! Vixe, papel morreu, galera. Papelzinho morreu. Galera, não sobrou nada de papel. Eu também. Foi um jumpscare. Eu vou passar seu celular para iluminar a terra para ver como ficou o papel. Que o papel morreu. Queimado. Vai derrubar meu celular, tá? Eu não vou derrubar, não. Eu sei assim, eles não vão saber. Eu sei se o celular do meu avô. Mas vocês não se atrevam a descobrir qual que é o celular do meu avô. Aonde, filho? Vocês não se É atrevam. cego. É mesmo. Até eu, Daniel e você. Ilumina aqui, Daniel. Ilumina aqui pro tio. Aí. Caraca, sobrou nada mesmo de papel. Você Não. vai fazer, pai? Ah, o papel tá ali, ó. Olha o papel. Ele tá ali. Não, Pedro. Ó, tá ali o papel. Não, o papai vai fazer um negócio aqui. Ilumina aqui. Tá iluminando aí? É, pra iluminar. Não! Papai vai fazer um negócio. Papai vai fazer fogo aqui, filho. Filho, dá na mão dele, dá na mão dele. Pedro, vem aqui com o Titinho, vem. Nenhum papel. Nego. Tinha que pescar, cara. Deu a carinha aqui. Nada de papel. Cadê, pô? Tu puxou lá, era tu ali, pô. Aí depois ele... 10 anos atrás, pô. Ai, Pedro. Não, aqui. Ô, Vinícius. Vinícius. Quando eu vi 14, caralho. Fire! Fire, fire, fire. Papai, papai. Papai tá aqui, Posso ir filho. na frente? Não, mexe Liga. nada, deixa aí. Caraca, o buracão. Oi, filho. É o que tu achou aí, né? Não, vou fazer um negócio pra eles. Irmão, filho de puta, tu que é irmão. Foi. Ô, Tu fala isso no meu vídeo. Faz no meu vídeo. Ô tio, pra aceitar palavrões nos meus vídeos, eu tenho que pagar mais de 27 reais. Tu acredita? Mas eu nem tenho Pix no celular. Peraí, como que tá se iluminar? Ah, tá desligado, ele tá continuando. Caraca, o buracão. Ah, o papel. Pai. Tá aqui, ó. calma, Pedro. Papai tá fazendo um negócio aqui. É pulmão. Olha que bonito. Pra mim. Olha como ficou o papel, galera. Papel. Oi, Pedro. Sabe papel? Era o papel. Isso não é papel. Ué, isso não era o papel? O papel desapareceu, cara. Ah. Cara, eu acho que papel... Ilumina aqui. Termination. Ela vai realmente bem grande? Você... Cadê o papel? Papel virou... O Cadê papel... o papel? Papel sumiu. Não sei. Tem mais papel, não? Papel era aquilo, só que não é. Peraí, eu vou pegar mais então. Segura ele aí. Peraí. Já tá bom o buraco? Yeah! Papá! Pode ficar. A lâmpada, ó. A lâmpada aqui, ó. Ah, tá. A lâmpada, ó. Pensei que A luz. ele sumiu. Deixa eu ver, peraí. É um só. Meu, eu tô muito forte. Oh my god! 3 horas você vai balançando. Em 1 minuto e 50 segundos ele balança 3 mil. Olha isso. Dá licença. Olha isso. Ah, papai é forte. Papai tá mostrando. Papai morrer! Papai não morreu, não. Valeu, pai. Enviado o vídeo ali. Olha o que eu postei. Mas ele passou 9 minutos! Então vocês! Papel. Nai papel. Esse buraquinho? Abre aí, abre aí. Ó. Câmera na lanterna. Oi, ei, me dá o celular do meu filho. Não precisa, você esqueceu do flash. Ah, tá. Cadê? Peraí, eu vou ter outro. Onde que deu o flash? Filão.
Pedro, olha esse outro. Cadê Ué, o não outro? é? 10 minutos. O outro, o outro. Quem é esse aqui? Pai, não dá pra... Cadê as varetinhas? Quer? Tá aqui. Pega, Daniel. Olha. Brigadation. Você consegue fazer isso na iluminação? Tá quente. Chocolate. Tem que achar gravetinho seco. Graveto seco de... Uau! Olha quanto gás tem ainda. Ainda tem muito gás. Oh my god! Procurar graveto. Vamos lá dentro. Dá pra não quebrar. Pedro, mais cara. Papai, vem cá. Batata aberto! Batata aberto! Eu vou. Ah, não, ali tem você. Quem gravava lá, ó. Gravava lá, ó. Tava ruim. Porra, meu. Caramba. Tava ruim. Oi, meu amor. Lá, Daniel. É lá no... Graveto seco! Graveto seco, 3 horas de fogueira, rapaz! Rapaz, 3 horas de fogueira, tudo bem? Tá. E... Gente, vai ser 3 horas. Mas vai ter que pagar 3 horas. Vai no vídeo de 3 horas. A pessoa assistir. Vai amar. Peraí que eu vou. Eu acho que Tomar não. uma water. Eu acho que é Water. Water. Isso aí é fogueira de quem é criado com vó, entendeu? que eu tô Fogueirinha falando de pra quem é ele. criado com vó. Tá vendo, Daniel? É que pega graveto Eu vou fazer seco, uma raiz vai em aqui, tá buraco, pega papelão, acende com isqueiro, né? O professor é porque Cadê, existia Emanuel? celular? Tipo, Oi? esses... Emanuel! Existia celular? Não entendi. Na sua época? Existia Porra, celular? meu. Não tinha nada. Celular era de... É aqueles Nokia, né? Aqueles Nokia. Era telefone com fio. Telefone com fio. Telefone sem fio. Aí, olha a besteira aí. Ó a besteira. Ó a besteira de dar um pá. Ah, tá. Fogueiro! Fogueira acenduendo! Fogueiro! Fogueiro! Fogueiro de Vuitton! Essa fogueira de quem foi criado com vó, fala. É, fogueiro de quem foi criado com meu avô. Com vó, mostra ele. Esse cara foi criado com vó, é a fogueira que ele tá fazendo. É só papel. Nem deu direito. Vira aqui embaixo a bordinha. Olha o vento que tá. Pega mais papel lá, pega papel. Vamos. Papel toalha. Papel toalha. Papel é toalha. Papel toalha. Papel é toalha. Aqui, ó. Papel é toalha. Tia, posso levar o bolo de novo? É pro meu pai. Posso levar o bolo pra cá pra vocês? Vai ficar gastando. Pode traz de volta. Pega o que ele for pegar e traz que tá acabando. Isso é muito caro. Mas eu vou fazer isso. Caralho, mó retardado, meu irmão. sei. Davi. É um pedaço de papel, não foi pra trazer o rolo. Ah, tá. Pô, Eu fui ver quando você ia pegar. Sabe quem fazia no meu avô ali Davi, eu e meu irmão aprontou muito. na rua Largata? Aí Largar. tinha folha de bananeira seca e o pé de bananeira. Acendia e apagava. Pedro, com licença, por favor. Embora Pedro, com licença. as bananeiras- Eu quero sentar aqui. Posso, por favor? Tu é louco? Sentar. Tá bom, senta aqui, ó. Ó lá. E era chalé de madeira. Fire novo de muito. Vai, Pedro, vai pra lá, Pedro. Oh my gosh. Uau! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Os papéis tá apodrecendo! É pique, é pique, é pique. É hora, é hora. Não faz isso, vai pagar. Não vai pegar no fundo, ó lá. Nossa! Ó, fumaça saindo! Sou burro. Fumaceira saindo! Não, dá pra ver não. Ó lá! O papel tá sumindo, galera, de novo! Vai, sopra, filho, sopra. Isso. Pega lá de novo. Pega mais. Olha lá, papel Pega mais vai duas sumir, folhas lá. galera, ó.
papel vai sumir a qualquer momento agora. E o papel morreu. Galera! Oi. Vida terminante o papel. Papel morreu. Pedro, o papel morreu. Nunca mais vamos ver o papel novamente. Remoendo. Já tá uma fumaceira aqui, galera, que vocês nem sabem. Galera, eu vou tentar mostrar aqui, ó. Ó lá. Isso aqui vai queimar rapidinho. Ó lá, galera. Quando não é nem 2 segundos. Não, nem 1 minuto. É parabéns do além. É parabéns do... Não tem aniversário aqui não, Pedro. Só é do fantasma aqui do meu lado. Fantasma aqui do meu lado. Parabéns, fantasma, por ter seus 7 anos. Senta aqui, tio, senta aqui, Paulo, tio. Quer? Tem fogo lá, eu não quero, tem fogo, tenho medo. Tem fogo lá. Vai pegar rapidinho isso aqui. Vai pegar rapidinho. É pique, é pique. É aniversário do fantasma, tio. Aniversário do fantasma. Aniversário do fantasma, Pedro. É, só sai da fumaça, filho. Fica cheio de fumaça. Tá bom. Então, os papel. Será que os papéis já chegaram, galera? Não, entendeu? Falou. Ó, olha o kit do gato. Ô, cara, fogo se escrever fogo em inglês é F-I-R-E? Sim. Ah, é fire. É fire. Lá nos Estados Unidos é fire. Só que aqui no Brasil se chama fire. Não, não é filho. Vai pra... Brasil, quando a gente fala inglês, a gente também fala igual no inglês. Fire. Coca-Cola, espuma, hein? E aí, vou ver como tá o fire. O Feto tá nascendo mais. O fire tá nascendo mais. Não é nada não, filho. Tem susto não. Vai com o tio, vai com o tio. Vai com o tio. Parabéns, fantasma. Ué, agora fez 8 anos, 9, 10, 11. Meu Deus, corre, galera. O fantasma foi infinitos anos. Corre. O fantasma fez 7 anos. Meu Deus, exatamente essa. Meu Deus, diminuiu. Tá fazendo 7 anos, diminuiu. Olha. Primeiro fire mostrado. Esse vídeo tá mostrando fogo de verdade. Literalmente. A Papai tá aqui, meu amor. É pique! É pique! É pique, É hora! É hora, é hora, é hora! É fantasma! Assopra. Não sopra não, faz isso não. Ah, não é essa hora não. Deixa eu queimar o negócio, pô. Tá bom. Uma fumaça que vocês nem sabem. Parece... Hoje não parece aquelas vilas, aquelas fogueirinhas para os habitantes de 1.200 se habitar no calor. Mano, não parece aquelas... Parece só você sobrevivendo na floresta no inverno, no dia... É, parece... Bora se aquecer. Eu queria... Sopa! Bora se aquecer. Bora se aquecer. Isso, é pique! É Bora se pique! aquecer. É pique, é pique, é pique! É hora! Galera, parece... Era o sol há 300 bilhões de anos atrás. Fogueira! Ih, o graveto caiu. Ih, tá apagando. O graveto caiu. Olha isso, galera. Olha isso, o graveto tá queimando ainda. Sai! Não, sai! Sai! Tá vindo pra nós, faz mal. Já virou, Pronto, aê! os gravetos. Vai lá, Pedrinho. Também quero coca. Quero coca. Ah, não. Tá, já entendi. Tem coca. Só que eu concentrado em silicone. Tia. Oi. Me dá um restinho de coca que tem? Só o restinho mesmo? Só um pouquinho. Ó, tipo, olha. Já vou pegar, Igual peraí. aquele que
Water, Tunecock. Eita, fogueira. Olha lá, galera. É aquele pontinho. Ô, tia Valéria, tô esperando tu. Tô esperando a minha coca, caçambola. Olha lá a fogueira de perto. Olha lá. Aí, Pedro. Olha o tio lá. O papai vai pegar mais papel. Fogueira. O papai vai pegar mais papel. Isso que é 1.200. Isso que eu chamo de 1.200. Papel! Eu vou pegar papel. Pega, galera. Vou pegar papel. Meu Deus. Peguei 2 sem querer. E daí? Esse é o número perfeito. Ah, tá. Voltei, galera. Daniel, vem aqui. Ué, que foi? Vem aqui. Ué? Vem aqui. Primeiro, por que tu tá escondendo de mim? Eu não tô escondendo de você. Escondeu. Quando eu pedi, tu pediu pra pegar mais? Sim, ele pediu. Leandro, tu pediu pra pegar mais? Só um pouquinho só. Aqui, ó. A fogueira tá burra. Mais fogo. Faz fire. Ninguém. As pessoas... Aquela pessoa asiática tomando algum suco e um copo exótico. Vamos lá, galera. Ó, Daniel. Olha como o cara faz. Meu Deus. Fire! Olha lá, faz um montão de vida. Vou lá pegar minha coca. Não tem mais, Daniel. Cara, eu queria o restinho. O restinho acabou, eu tomei tudo. Pô, como... Daniel, tinha um pouquinho assim. Pô, eu queria tomar do mesmo jeito. Só dava ter aqui no copo. Nossa, que... Eu queria, Não gente. vou nem poder dividir. Vai ter que restinho que dá. Vou tomar do mesmo jeito. Toma aí só restinho. Eu falei, Daniel. Obrigada. Eu vou tomar isso mesmo. Vou tomar esse mesmo copo. Tudo bem? Pega o copo aí. Tá, é bem estranho uma pessoa tomar só isso de coca, mas... Vou lá. Pelo menos dê uma corzinha pro copo. Depois de saborear... Agora acabou. Mas eu não queria tomar isso. Epa, não acabou não. Ah, cuidado. Aqui, amigo do tio, ó. Cara, é tão pouco isso que nem dá pra sentir gosto. Realmente, tem um gosto, sei lá. Sabe aquelas gotinhas que eu tomo pra me acalmar quando eu vou dormir? Sim. Tem um gosto disso. Buzinando, Tati. Buzina pra mãe ver. Bora ver o fire. Fire! Hora do fire! Pô, perdi a fogueira. Cara, e fui fazer a... Perdi a fogueira. Fizemos uma fogueira lá dentro. Forramos assim com a joga, né? Aí colocamos fogueira no dentro do prédio mesmo. Perto. Manda do E daí pra... Pedro, Ah, cara. Você mandou do Pedro. olha lá. Não, pô. Vixe. Dele escondido ali, pô. Vixe, cara, acabou. Acabou. Vitor, Pai, cadê o isqueiro? Aqui, ó. Pega aqui. Valeu. water. Cara, por que a gente não pega esse papelão? Porque tá molhado. Ué, Ainda ainda tem um pouquinho, sir. é realmente mulher. Poquito. Era poquito. Vamos ver se isso acende. Cara, bora ir lá no escurão pra ver se ilumina. Vamos ver. Ó, Cara, eu acho que não vai pegar fogo, não. tenta, cara. Ó, por um momento. Ó, dá pra pegar fogo. Por um momento eu pensei que o gás acabou. Eu acho que...
Opa, tá indo. De pouquinho em pouquinho tá indo. Mas, cara, sabe por que tá acontecendo isso? É que lava. Cara, não deu, não dá. É que lava não ganha de água. Oxe, Água é mais. nada, você falou isso? Água não ganha de lava? Como assim? Ah, tá, eu falei errado. Folha. Ah, eu falei errado. A lava não ganha de água. Eu queria dizer isso. Oxe, mas ainda não faz o menor sentido, cara. Água não ganha de água. Cara, não faz o menor sentido. Eu tô mexendo com folha seca e fogo. O que tem a ver lava e água? Ué, que a folha não tá seca o suficiente. Sério, eu tô viajando de um jeito que você nem imagina. Como assim, viajando na maionese? Pois é. Eu acho. Cara, se a gente fizer uma tocha assim... Boa ideia! Esweite! Ai, que isso? Tem um bicho preto aqui. Esweite! Excelente! Meu Deus! Meu Deus! Não joga isso! Mas essa não tem. Era uma péssima ideia, Daniel. Perdemos um palito, mas pelo menos tem fogo. De pouquinho em pouquinho o fogo, a papel vai sumindo. Dá pra fazer aqui também, ó. Pega aqui. Ô, merda. Como que eu pego esse treco? Pegou. Agora só pra esse vídeo. Galera, o buraco é o famoso vulcão sem lava. Apagar esse fogo que eu vou estender minha roupa. Mas, galera, mas... Tá começando! Você ouviu, Manuel? A coisa do outro fogo aí, meu. Eu não entendi esse negócio. Ah! Uau! Fogaréu concluidation. Ai, tô fazendo mal. Tá aqui. Tá vindo. Você tá pensando em manter essas aqui mesmo? Não, aí eu vou pegar Tropecei. Esse donuts. Oi, será que alguém botou alguma coisa aqui, Júnior? Não, é lixo esse. Caralho. Mais fire. Chega! Ah, Ó, já acabou, Daniel. Ué. Mas, cara, eu nem mexi com fogo. Talvez porque você podia se queimar com isqueiro, porque eu pelo menos já conheço como mexer com isqueiro. Como se acende um isqueiro? Como que funciona? Nesse negócio, tu faz assim com o Ó, dedão. qual é a física? Por que funciona? Porque tem gás aí dentro. Cara, ó, essa parte aqui, se eu puxar essa parte, vai sair faísca. E se eu puxar essa, vai sair gás. Então, se eu faísca combinar com gás? Faísca com gás dá uma explosão de fogo. Oh! Fogo com gás dá uma explosão. Mas faísca com gás dá fogo. Então, assim por diante. Então, bomba com gás dá bomba atômica. A gente descobriu como funciona uma bomba atômica. Quê? Você como? Cara, Alice, se faísca mais gás é igual a fogo e fogo mais gás é igual a explosão, o que é explosão mais gás? É bomba atômica. Bomba. E o que é bomba mais gás? Bomba relógio. O que é bomba relógio mais gás? Bomba de controle. Então, esse vídeo eu espero que vocês tenham gostado. Espero! A gente vai ir lá no escuro. E a lanterna que é boa, né? Isso. E a lanterna que é boa. Vamos ver como isso funciona. O isqueiro funciona. Caraca. Isso é bem sinistro. É bem sinistraça. Nossa, cara. Não, é sério. Ele não ilumina tanto igual uma lanterna. Mas, gente, se você estiver num buraco um pouco apertado, tipo assim, ó. Tipo assim. É bom você ter um isqueiro
Mas, cara... Por causa que o Mas, isqueiro cara- vai te ajudar pra enxergar. Mas, cara, se o buraco tiver tampado... Mas o isqueiro vai emitir luz. Mas, cara, fogo queima oxigênio. Aí tá desvantagem. Mas, cara, o buraco é só você fugir da área o mais rápido e chegar em outra parte. Ah, os escavadores, eles tipo entram em lugares que não deu. Finalmente, acabou. Ô, Davi, tu tá mandando pra quem o vídeo, Davi? Tu é bobo? Não tá indo pra tu. Infelizmente, acabou a brincadeira. E eu fui, galera. Até a próxima. E fui.